Estamos aqui em Arraial do Cabo hoje na Ilha Tiki. Ilha Tiki, um restaurante aqui na Praia dos Anjos, onde nossa aqui, jornada aqui em Arraial do Cabo começou. Aí, aqui. Eu sabia que ia acontecer isso. Eu também. Aonde nossa jornada começou aqui. Aqui, rapaz. Pega um drinkzinho aqui. Gostosinho também, gostei dos dois. Vai. Fala qual é o drink aqui antes pra poder, né, se quase cortar lá, ó. Ula Ula, esse aqui é Ula Ula. Ula Ula. Que quer dizer. Dança baiana que celebra. Celebra os momentos felizes. Combina com hoje. Que legal. E vocês, esse aqui? É o Beachcomber. Beachcomber. Esse daí foi o primeiro bar da coquetelaria tique da história. Ah, que legal. Como nós, veio. Como nós. Eu não enxergo, cara. Como nós veio para trazer alegria. Aqui. Aí é o que tem nele, ouro branco, blá blá blá. Veio trazer alegria. Então, deixa eu provar o dela também. Então, dá alegria. Por isso que a fumacinha te causa alegria. Ele vem. Olha como é que ele vem, gente. Rapaz. É o drink do Bob Marley. Vamos voltar aqui agora. Por que a gente está aqui mostrando a noite Arraial do Cabo? O que fazer a noite Arraial do Cabo? Aonde tudo começou, nossa trajetória aqui, a Arraial começou aqui na Praia dos Anjos, que daqui a gente começou trabalhando no passeio de barco. Estamos aqui comemorando os 50 mil inscritos do canal, galera. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Brinde. Graças a vocês, gente. Confiam na gente. Ele escolheu esse aqui pra mim e esse aqui pra ele. A gente troca no meio do caminho. Bonitinho, né? Uhum. Combinam. E a gente tá aqui na orla da Praia dos Anjos, é areia de praia. Areia de praia no chão, ó. Passeio de barco é bem ali, tá? Aqui tem outro restaurante do lado também, é Deck Praiano. E ali atrás é a Praça do Cova, que a gente dá uma passadinha lá, tá lindo, né? Feste de Natal tá sensacional na Praça do Cova. A gente foi na Avenida Liberdade também, passou na Avenida Liberdade, tá lindo demais, demais, demais. Bom, vamos mostrar o nosso jantar. O cardápio deles é principalmente focado em comida japonesa, né? Principalmente. É comida havaiana, né? Comida havaiana, é. Tem muita comida japonesa, é. Comida havaiana, japonesa, oriental. E tem camarão, tem até, mas tem lombinho de porco também, tem várias paradas. Tem entrada como o bolinho de feijoada, tem também, verdade. Tem muita coisa aí então, tá, gente? E vários combos no sinal aqui também. Vamos curtir essa noite com a gente, que hoje é dia de comemoração, galera. Aí se inscreve no canal e deixa o like se você não é inscrito, hein? Porque se você é inscrito, já sei que você deixou o like. Melhor. Gostoso. Bonitão, né? Aqui, quando fizer o próximo show, precisa entregar ele. Obrigado, Bruno. Agora um chá gelado pra equilibrar aqui, nossa, galera. Aí, olha o cachorro. Dose dupla de chá gelado. Ah, dose dupla? É. Nossa, agora que vai vir direto. Agora chegou uma entradinha pra gente. Delícia. Que é o salmão. Ceviche. Ceviche. Ceviche? Ceviche especial. O que vem? Camarão, salmão, peixe branco. Um monte de coisa. Várias coisas. E comemorando também, galera, 11 milhões de views no canal. E nessa atendendo vocês que estão agendando passeio, mergulho, tudo aí, galera. Tá no atendimento, lá. É isso aí. Habilidade, viu? Meio desaprendida. Bom com limão. Planta? Uma flor, margarida. E eu não posso comer pimentão, não. Tá bom, vai lá, vai lá. Entreguei foto. Bom, galera, decidimos continuar a nossa night lá na Praia Grande. Vamos lá pro garagem, aí pra gente continuar essa comemoração. E vocês veem um pouquinho da noite também na Praia Grande, que é outra parte que tem movimentação à noite também.
Aqui é Praia dos Anjos, você pega o barco pro táxi, é bem ali. Os barquinhos ali na beira. É noite, mas é 8h37 da noite. São 8h30 ainda, gente, que a gente é velho. A galera dorme cedo. Tá no futebol. A galera futebol, galera futebol. Pessoal animado. Tem o pessoal do futebol ali atrás também. É só os cachaceiros mesmo que vai pra noite. Não, não, é a idade vai chegando, a idade vai chegando. É verdade, a idade já fiz, chega. Já fiz muito isso aí também deles também. Eu só treino de manhã, à noite eu não consigo. Olha o que, futebol americano isso aí, né? Um bico pra frente. Aí galera, agora no garagem bar. O Júlio do Guerrieri Tu. Hoje foi combinado. E com o Augusto, que é cliente do Júlio aí há muito tempo e foi cliente nosso, mergulhou com a gente. Prazerzão então, maneiro, cara. Irado. E estamos aqui no Garagem Bar na Praia Grande, que é uma outra opção para vocês curtirem a noite também, né? Que a gente já mostrou também aqui no canal. A gente comemorou uma vez aqui também, não foi? Pop rock, aquela musiquinha agradável. Suave, muito bom. E tá cheio, movimento bom, galera aí, ó. Brinde. Vamos comemorar. 50 mil inscritos. Isso aí, parabéns, vocês merecem. É gaúcho, né? Gaúcho, é russo. Esqueci. Ó, o russo falou que tem até massagem aqui no restaurante dele. Jogador cara. O Júnior falou que lá a loja dele é massagem nos pés, aqui é no ombro. Que é top. Aqui, aí, ô Bruno, aqui rola a magia do boteco. Rapaz, chegou um tal de camarão empanado aqui, meio sensacional, hein? E a Helena tá aí também com o esposo aí, ó. O esposo já apresentei. Eu já esqueci o nome, lógico. É foto de remédio. Zé Augusto e a Helena aí também curtindo. E eles que são clientes, ó. Ela tava mostrando foto que a gente fez dela no passeio de barco há anos atrás aí. É, maneiro. Maneiro ter vocês de novo aí. E ela tá contando que as crianças estão doidas pra ir no barco com o tubo água. Porque não tinha o tubo água quando eles foram, né? Agora tem o tubo água. Não, quando eles vieram era o guerreirinho, era o guerreirinho. Era o pequenininho, né? É que a gente trabalhava, é o pequenininho. Tudo começou, Maneiro. Empanadão. Paz, a Heineken não para. O calor é tão grande que evapora muito rápido. Olha como é que evapora, olha o calor. Tá feito. Nossa, isso é meu copo. Galera, já são... alguma coisa e 12 agora. Não dá pra saber a hora do meu celular, não. E Vanessa pediu esse negocinho aqui, ó. Ô, Júlio? Ela falou que eu pedi. Ah, ela que falou pra você pedir. E o que é isso aí? Fala pra mim. Uma porção de salgadinho. Ela falou pra me pedir, eu pedi. Ah, é salgadinho de festa. Natural. Você tá comemorando. Os 50 mil inscritos é festa. Isso aí. Só ganhei de festa. Caralho. Aí, ó. Enroladinho de salsicha. Pra você que gosta de salsicha. Esse salgado eu lembro de você. Você comia muito. A palma sal... da panela agora. Tá quente. Muito bom. Aprovado. 14 cervejas, hein? 14 cervejas, todo mundo bem ainda. Ainda bem que eu não bebi nenhuma, só chá gelado. Eu parei no metade do caminho e não tomei não. O Davi só chá quente já, que ela não bebe há um tempão. Encontramos aí o Ricardo de São Paulo, não é isso? Isso, de São Paulo, São Bernardo. São Paulo, São Bernardo, tá aí curtindo Arraial, seguidor do canal. Bem-vindo aí, meu amigo, prazer encontrar você aí. Do nada. Muito obrigado mesmo, agradeço aqui a presença aqui do nosso amigo aqui, que tem um canal no YouTube, super importante, né, para ajudar a galera que quer conhecer Arraial, que quer viajar, que quer mergulhar, que quer passar uma estadia aqui, passa uma porrada de informação importante. Maneiro. Legal pra nós. E maneiro que ele gosta de mergulhar, então eu imagino que ele tá lá sempre em São Paulo, doido, trazendo o Arraial mergulhar, né? É. Aí tá acompanhando os vídeos lá, vendo o dia a dia, não é isso? É isso aí mesmo. Prazerzão, cara. Prazer, maneiro encontrar aqui no Garagem Bar, na Praia Grande.